I'm standing on the bridge. I'm waiting in the dark. I thought that you'd be here by now. There's nothing to rain. Hora do café. Agora eu vou chamar a Dona Paola para tomar café. Dona Paola, café está na mesa. Muito obrigada, Francisca. Já vou, viu? Augusto, você não vai tomar café agora? Não, não quero. Tá. Bom dia, Francisca. Bom dia. E aí, como é que você tá? Tô bem. E sirva o café, por favor. Eu estou bem, um pouco cansada, o trabalho foi muito pesado, mas é a vida. Obrigada. Nada. Francisca? Oi? Chama a Sofia para ir para aula, porque já tá bem na hora. Tá. Sofia, hoje é dia de aula, a gente tem que ir pra aula. É dia importante na escola, vamos? Não tem. Tem sim, Sofia. Não tem. Sim. Não, não quero ir pra aula. Sim, você vai. Não, não quero ir. Vai sim, Sofia. Não. Você vai. Não. Dona Paola. O que está acontecendo, hein, Francisca? A Sofia que não quer ir pra escola. Sofia, olha pra cá. A mamãe já falou várias vezes que tem que ir pra não, aula. Não, mas eu não quero ir pra aula. Eu vou ficar triste com você. O que está acontecendo? Mas a Sofia que não quer ir pra aula. Ela não vai pra aula. Leva ela pro quarto. Augusto, o que é que tá acontecendo? Você não vai tirar a minha ordem agora, é? Claro, ela não precisa ir pra aula. Ah, claro que ela não precisa ir pra aula, porque ela é sua filha, né? Não vem com esse negócio. Oxi. Ah, tá. Augusto, por isso que a Sofia vai crescer desobediente assim. Não vem com essas histórias suas. É as minhas histórias. Você que nunca me entende. Você que é muito chato. Augusto. Augusto, você não era assim antigamente. Não quero conversa. Augusto, você não era assim antigamente. Me sirva o café. Eu não vou te servir o café, Augusto. Eu não sou a tua empregada. Francisco? Senhor? Qual o seu café, por favor? Augusto? Oi. O café. Logo, daqui a pouco eu vou. Logo, filho.
pés na mesa, Sofia? Deixa ela colocar. Ah tá, e ela vai crescer com essa educação de colocar os pés na mesa? Não, aqui pra lá ela aprendeu a educação certa. Só com você, porque se for a sua educação, não vai ter não. Você é rígido com ela porque ela não é sua filha. Ah tá, ela é minha filha sim, foi eu que cuidei. Ah, cansei. Mãe, tu cuida. Augusto, por não, favor. Não me perturbe. Augusto, você não vai. Por favor, não. Augusto! Que família insuportável. E aí, gente, o que acharam da festa? Menina, para tudo, eu amei aquela festa. Alice, quando aquela banda começou a tocar, meu Deus. Achei perfeito, amei tudo. Também. Eu não gostei da festa. Ai, meu Deus, sempre você, Tabata. Por quê mesmo? Tem muita bebida, droga. Eu achei imoral o Pedro Lucas ficar com a Daiane. E? E nós sabemos que a Taylor é louca pelo Pedro Lucas. Eu não quero falar sobre isso. Taylor, não coloque a mão na minha cara. Calma, minha gente. Peraí, a gente veio aqui pra se divertir. Ela foi mal educada comigo e você viu, Sofia. Tá, tá certo. Mas a gente veio pra se divertir já tarde, então a tarde é nossa. É. Alguém tá com fome? Eu tô com fome. Eu estou. Então eu vou chamar emprestada, assim, empregada, porque, né? Francisca! Ei, vou te mostrar como é que faz. Traz o lanche, emprestado! Ai, meu Deus, começou. Cuidado, porque eu já sei. Ei, você liga o que eu vou fazer. Cuidado não aprontar, Taylor. Lá vai. Taylor, se liga no que você vai fazer, viu? Imprestável. Limpa ali, tá cega. Gente, calma, ela não teve culpa. Vocês viram que foi a Taylor a culpada. Aí você vai ficar do lado da empregada agora. Claro, foi você, Taylor. Tá certo. Não. Não aguento mais isso. Francisca, não fique triste assim. Você sabe que a Sofia é daquele jeito, mimada, chata. Obrigada, Tabata. Você sempre me ajudou muito. Obrigada. Não fique assim, eu vou falar com ela agora, licença. Viu? Ela só quer ser a santinha da história. Ela é uma bela de um estranho prazer, isso sim. Gente, ela é nossa melhor amiga. Para de falar dela. Sofia, eu preciso falar com você. Quando desce, é melhor não sair. É, você é chato. Tchau, gente. Tchau. Oi. Sofia, você acha que o que você está fazendo é certo? E o que eu fiz com ela, tá? Você sabe o que você está fazendo. A gente já conversou tanto sobre isso, Sofia. Você maltratou a Francisca sem ela ter culpa em nada, Sofia. Você viu que foi a Taylor que bateu nela. Você acha que suas atitudes estão certas? Você sempre me dando lição de moral, tá? Você sabe por que eu faço isso, porque eu realmente te amo. Se você fosse minha melhor amiga, você aceitaria do jeito que eu sou. Eu lhe amo, mas abomino suas coisas. É muito feio o que você faz com todas. Tá, eu preciso pensar. Quero ficar só. Sofia, pense bem no que a gente conversou, tá certo? Tchau. Negra? Liga não, filho. Ela é assim mesmo, vai ficar assim. Você é linda, do jeito que você é, tá? Tá. Liga. Gente, essa coisa foi congelada pra buscar. Eu amei esse. É ótimo esse clube. Ali tem uma loja ótima. Sofia, é muito caro.
Até parece que o pai não paga. Coroa paga, você quer? Ela é muito retardada. Olá, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bom. E as novidades? Temos muitas novidades. Vamos dar uma olhadinha? Vamos lá. Olha essa blusa como tá linda. Linda, amei. Agora eu queria ver os vestidos. Vestidos, por aqui. Não. Gostaram? Não. Não gostou? Eu não curti. E esse? Colorido demais. Tem que ser você, né, Taylor? Tem que ser você. Agora, deixa eu ver. Vem cá, esse aqui, ó. Esse aqui tá show. Amei esse vestido. Esse, o que vocês acharam? Combinou. Tá lindo. Pra festa de hoje, tá certo? O preço? É 289. Sofia, você é louca? Até parece que meu pai não paga. Gostei desse. Coropado. Coropado, minha filha. Certo? Muito caro, Sofia. Muito obrigada. Obrigada, viu? Até mais. Até mais. Vamos? Quem tá com fome? Sofia, você já gastou um absurdo hoje. Não tem nada, tá? Eu estou pagando. Meu pai paga, então. Vamos lá. Gente, é... This ain't a song for the broken hearted. Olha os olhos dela. Tá. Sua voz é muito linda.
Tá mais legal essa bateria dele, deixa eu sair. Quer gravar? Rafael mesmo? Sério? É, Rafael. É. Pegar o quê? Não lembro. É o que é isso? Uhum. Mas esse baba assim, a família é ouvida, gente. 7, 99, 53, elas. Elas estão demorando demais. Eu vou ligar pra ela, calma. Oi! Festa? Onde? Eita! Tá bom, eu vou pedir aos meus pais pra mim ir. Tá certo. Que horas? De boa, dá certo sim. Aham. Pronto, quando for... Deixa eu ver que horas são. Quando for meia-noite, tô chegando por aí, tá certo? Posso sair? Olha a hora. Não, não pode sair. Mãe, são 10 horas. Filha, você já passou o dia todo hoje fora e já fez muitas dívidas. Não, não dá pra sair, não. Pai, posso sair? Não, olha a hora. Já é muito tarde pra sair. Poxa, pai, todo mundo vai sair hoje. Não, deixa pra outro dia que já tá muito tarde. Poxa, pai, todo mundo vai sair hoje. É, como eu disse, deixa pra outro dia. Que eu já tava chato de vocês. It's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I... Taylor, meus pais não deixaram, como sempre. Não! Você acha que eu não vou? Ha! Vamos dormir, que amanhã tem que acordar seu pai pra empresa. Vamos, vamos. Vamos. Eu vou fugir. Espero você aqui em casa, meia-noite. Eles foram dormir agora. Certo? Me espere. Assim que der meia-noite eu saio, certo? Tá. Tchau. Eu não quero saber, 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 e
Liguei pra Taylor, né? Aí Taylor veio me buscar porque eu tô fugindo de casa. Taylor chegou lá junto pra festa. Gente, muito bom! Meu Deus do céu, eu tô super bem hoje. Você fugiu de casa, Sofia? Eita, ótima! Ela tá louca! Sofia! O que houve com você, Sofia? O que a gente conversa? Sofia! Olha! Desentrosa, Tabata! Deixa em paz hoje. Hoje eu quero curtir a minha vida. Eu quero dormir até agora esperando você. Oh, meu, relaxa, relaxa. Relaxa, é linda. Sofia, é sai. Sofia, eu não te conheço assim, Sofia. Que você está transtornada, Sofia. Transtornada. Quem fez bem. Isso com você, Sofia? Foi você, né? Você sempre veio pra estragar a vida da minha melhor amiga. Você é mal influência para ela. Eu sempre falei isso pra ela. Ela não faz isso. Ela quer, não é porque ela quer. Você é mais influência. Eu tô super bem. Você não está bem, Sofia. Você está bem. Ela está louca. Você já experimentou isso? É muito bom, gente. Meu Deus, o que é isso, Sofia? Meus pais vão me matar se vem estar aqui. E você acha que eu não vou? Sofia, o que é isso, Sofia? Meu Deus. Foi muito bom. Entrega! Vou dar um finish. Cuida dela, cuida dela. Chata! Aí vocês não passam. Chata! Suas doidas, vão chata. Dormir. Chata! Sou muito chata, chata, chata! Chata. Sua doida, sai daqui. Chega, filha. Sua doida. E a noite foi ótima. Vocês perderam tudo. Sua chata. Doida. Papai, papai. Eu não falo de casa aí, mamãe.
Cadê a Ana Cláudia? A Ana Cláudia tá dormindo. Ela passa de tão doente hoje, aí coloquei ela pra dormir agora. Então, assim foi a minha infância. Ó, a Sofia tá chegando. Boa noite. Boa noite, Sofia. Você tá falando sobre o quê? Eu tava conversando com as meninas aqui sobre as nossas infâncias. Você pode falar um pouco sobre o assunto pra gente? Durante minha infância, eu fui criada muito mimada. E tudo que eu queria, meu pai dava em dobro. Me criei naquela arrogância, prepotência, desobediência. E uma coisa que hoje eu reconheço é que eu era uma pessoa racista. Teve uma época da minha vida que, na adolescência, eu conheci o Antônio em uma balada. E pela primeira vez ele me fez provar drogas. Provei e continuei usando por vários tempos. E um dia eu fui pra uma festa com as amigas e quando chegou lá eu saí na calada da noite com meus pais, eles sem saber de mim, sofri um acidente, passei anos da minha vida em coma e nesse processo que eu passei lá no hospital, precisei de uma transfusão de sangue. E sabe quem doou para mim? Uma mulher negra. E hoje o sangue dela corre nas minhas veias. E o que eu aprendi nessa história toda foi que eu não sou melhor do que ninguém, o racismo não é uma coisa certa, e hoje sou casada, terminei minha faculdade, porque naquela época que eu estava na clínica de reabilitação com meu esposo, parei a faculdade, não continuei mais. Hoje ergui minha vida, continuei, me formei em medicina, hoje sou uma médica, o Antônio é um advogado, tenho uma filha de 1 ano, que está dormindo agora. E é isso, minha infância foi essa. Muito bom, né? Relembrar isso com vocês. E quero agradecer vocês hoje aqui no meu jantar para a gente dar as boas novas. Oi, gente. Primeiramente, eu queria agradecer a vocês por ter tido a paciência de ter assistido o vídeo. Quero agradecer também a Rafael por ter confiado na gente e dado mais uma semana pra ver se a gente conseguia desenrolar mais esse vídeo. Também queria desejar melhoras a Thaís, aconteceu a previsão com ela, teve que fazer uma operação, ficamos muito preocupadas. E queria também falar que esse vídeo é um selo moral para que você não se ache mais, você seja uma pessoa humilde. Porque no final, talvez, você criticar tanto uma pessoa, no final você pode estar prestando ela pra algo e talvez ela nem queira lhe ajudar, porque você ter criticado muito ela no passado e tal. Tá certo. Então, gente, estamos aqui finalizando o nosso trabalho. Quero agradecer a vocês pela atenção. Dizer que foi muito cansativo, mas valeu a pena. A gente teve um grande problema, né, que foi nossa amiga adoecer, mas graças a Deus ela já está bem. E mesmo assim, valeu muito a pena, não canso de dizer isso, porque é uma coisa pra nós, que vai ajudar bastante. Quero agradecer a todos vocês. É só isso, valeu. Bom, enfim, a gente terminou. Graças a Deus, que eu pensava que a gente não ia terminar mais nunca. Mas a gente conseguiu gravar. Vou agradecer também as pessoas que ajudaram a gente. E aconteceu vários imprevistos, mas enfim, a gente conseguiu. Agradecer ao professor Rafael também por ter nos dado mais tempo para terminar. E um beijão pro primeiro ser. Bom, minha gente, isso foi a história que a gente gravou. A gente começou a gravar essa peça, deu uma série de erros. Comecei a me gravar muito bem, por sinal, mas aconteceu um imprevisto. Na metade do filme, nossa amiga Thaís Santos sofreu uma pequena... Como é que eu posso dizer? Não pôde mais gravar por questões de doença. Ela foi até um choque pra mim, o professor Rafael sabe disso. A gente tava tão agoniado na hora, chorando. E ele deu um prazo pra gente
continuar a peça, fazer outra história, a gente fez. E queria também agradecer a Thaís, torcendo para que ela se recupere, fique boa, pra gente continuar fazendo mais vídeos. Só não agora, Rafael, porque esse vídeo, olha, foi uma coisa séria. É isso, minha gente, obrigada por tudo. Esse foi a nossa história. Espero que vocês tenham gostado. Tchau.